Okay, time to raise the best to the best. I've dreamed up this moment for as long as I can remember. Okay, Mr. McQueen, let's see how you do. Doc and Smokey are fast, so try to keep up. Remember, skill is everything, and these two had the skills. Get ready. Oh, this is great! There's so much you can learn just by watching these guys. See? You can master this, just like you mastered racing on dirt. Yeah, this is feeling pretty good. Showed up. Wow, River Scott. This is so cool. Junior's here. Now it's a race. This is awesome! Look out! Look out! This is backwards racing, Mr. McQueen. You gotta be prepared. Okay, see how they did that? Try to mimic their movements. I got this, Cruz. Woo! Keep going! Woo! What a race! This is awesome! You did it! You beat the legends! Nicely done! I still can't believe what these simulators can do. I really felt like I was right there racing with Doc. Man, does that bring back some memories. Well, get ready for another blast from the past. Looks like you're up next. Quite a week in racing. After the break, we pull into the slower than slow lane with old-timer Lightning McQueen to discuss the ill-advised continuation of his career. Hey, Lightning, thanks for stopping by. Ill-advised? Check. All right, I'll level with you. Old 95 still gets big ratings for some reason. Oh, I get it. Fans love a comeback story, right? Comeback story? That's hilarious. Nah, nothing gets viewers revved like a massive crash and burn. And you are overdue, my friend. Right, Natalie? Well, there are a few red flags in your statistics, Lightning. Going by the numbers, I'd say... See, that's the problem, Natalie. You can't rely on numbers alone. Racing's something you have to feel and experience, right, Cruz? Yeah, I mean, if I've learned anything from Mr. McQueen, it's that you need skill as well as speed. Interesting. Jackson Storm, care to weigh in? Far be it from me to correct an elder statesman and his entourage. Wait, are we recording? Always! Wow, you're as slow as ever. So what do you say, Jackson? You up for a race with these two? Anytime, Chick. And just to be sporting, I'll give them time to get ready. You know, run a few warm-up races until Natalie's sure their stats are top-notch. Top-notch? Hey, I beat you once, Jackson, and I'll do it again! Ooh, now that is good TV!
I'll have my guys on location to track his lack of progress, and we'll even bring out the big guns in the studio simulator. Join us this season as Chicks Picks with Chick Hicks presents the Lightning Storm Cruise with Lightning, Storm, and Cruise. Natalie Certain here. And if that race was any indication, you are well on your way to competing with Jackson Storm. I'll be tracking your key statistics, and this chart will inform you whenever you've achieved something that's particularly noteworthy. Speaking of which, it looks as though you've performed quite well already. Get ready. Lightning is a good choice. I'm a precisional instrument of speed and aerobatics. The sun's about to set on a gorgeous day here at Fireball Beach, and we've got a huge crowd of diehard fans gathering for tonight's main event. We are mere moments away from the start of this race. Years from now, you're going to look back and remember where you were for this one. Here's a look at a stunt driving expert, looking as determined. This one is underway. Subtle, but I see it. Oh, hey, the stands are over there. You might want to grab a spot to see the wind. We're a big backwards driver right here. That's a solid hit right there. Here, and welcome back to Chicks Picks. Let's talk about living legend, Louise Barnstormer Nash.
Today just wasn't her day, but if she's smart, she'll learn from this one and be that much faster next time. Okay, Natalie, how about a statistical analysis? I'd say today's race provided further proof that my numbers don't lie. This one was over before it started. Well, we've reached the end of another amazing show. Speaking of amazing, I'm Chick Hicks. Good night, everybody. These new statistics should really make a difference. Welcome to Fireball Beach, folks. This is Chick's Picks with Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks. Everybody's talking about Mader lately, and you know what? So are we. He boldly guaranteed a win before today's race, and then he pulled it off. This is what racing's all about, folks. Special guest Smokey, here to tell us what you think. You know, Chick, I'd say that race had everything. Lots of fancy driving, but no shortage of the fundamentals either. Well, that does it for us. This is the former and forever Piston Cup champion, Chick Hicks, signing off.
I am ready to roll. Ooh-wee, I am ready to roll. Hey there, folks. We're coming to you live from Fireball Beach for what I promise is going to be a humdinger of an evening for all you racing fans. Anytime you manage to gather a field of racers together like this, you know you're in for something amazing. Time to bring some class to this track. Chick Hicks, and this is Chick's Picks. Can I just say one word to start us off? Mater. He knows today's race was his for the taking. But then sometimes, you know, it just doesn't work out that way. Now, Smokey, anything you'd like to add? Now, this one's gonna take me a while. Guess what, folks? We're live at sunny Heartland Motor Speedway. And man, oh man, do we have an event for you today. Okay, we're about to see an all-out sprint from the start to the finish. Speed versus speed. And you know what that means? May the fastest car win. Now here's somebody who doesn't have many races under the belt yet. Let's go.
I see in your eyes? And that's how you hold the turn. Chick's Picks, I'm Chick Hicks. Tonight, we focus on Smokey, a true legend in the history of racing. Did you see him out there today? Woo, what a win. I gotta tell you. Wow, look at that afternoon sun gleaming off the Arizona Speedway. I gotta tell you, you couldn't ask for better conditions for today's event. Okay, I know I'm not alone when I say I've really been looking forward to this race. I mean, you just can't lose with a lineup like this. That's one top stunt driver lining up against the rest of the field. This one is underway. You
sure are letting a lot go. This might just be a new record. A little dizzy just watching this. Beep, beep, up, up. With Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks. All right, folks, what do you say we take a look at Mader? I'll just say this, he is not your typical racer. Earlier today, he came out of nowhere to take the top spot against a tough field of competitors. Let's turn to Smokey. Got any old-time wisdom for us? As races go, I've seen better, but there were some interesting moments, and those are what keep us all coming back. Hey, that's it for now from TV's kinda top-rated personality, Chick Hicks. Good night. Let's take a look at your recent achievements. I gotta say, it was a great day for these competitors. Ciao. Warm me up that track, because my name's not Swift for nothing. Rick Yardley. Pleasure to see you. Today's track condition. Get ready. Lightning is about to strike.
coming to you live from Thunder Hollow. Now, this is an out-of-the-way place that, at least for tonight, is the jewel of the racing world. Okay, I know I'm not alone when I say I've really been looking forward to this race. I mean, you just can't lose with a lineup like this. Now, this car's pretty inexperienced at racing. You're gonna need a little extra luck. It's time to do what I do. And here we go. I know. I make this look easy, right? Oh, they're good. Now, don't give up. Even though you probably should. Not even breaking a sweat. Hope you like the piece of dust. Time to speed things up. Is that really all you got? This is kind of fun. Can't complain about that. This'll wake me up. Oh, that's a lot of contact right there. Yeah. Smooth as silk. No speed limit there. You sure you're on the right track? I got this. You even trying? Keep at it, buddy. Someday you'll always be as good as me. You call that racing? Trying to lose, huh? Interesting strategy. Hey, I'm looking for right down the alley. Hang on, I can fix it. It's like time standing still. Boy, you sure are a good snow lane. Stay out of my way. Sorry, pal, but down. Good effort. Trying your best. Yet you should be. This is so cool! React, don't move. Works every time. More like it. I got this. Not bad. I've seen better. E aí, Queijo, como é que você está? Já sei, eu tô mutado. Eu tava realmente mutado. Não tinha ninguém? Na verdade, acho que... Peraí, tem três pessoas assistindo. Se alguém quiser se manifestar. Well, I gotta say, chick,
Nossa, saudade desse jogo, sério. Boas lembranças. Midnight Run, Explore Right, Hidden Turns and Darknet Paths and Legendary Midnight Run. E eu entendi o trocadilho, tá? Run de Souza. Ah, eu mudei a descrição da live, o queijo. Agora aparece. Antigamente você lembra que eu colocava, tipo, você pode falar comigo em tais idiomas, aí eu colocava todos os links, né? Blog, site e tal. Agora, eu só coloco a hashtag, né? Eu digo que durante a live ou depois, ou seja, depois da live a galera pode comentar nos idiomas, né? Tipo, português, inglês, espanhol e francês. E eu só deixo um link, que é o meu site. Por quê? Porque agora, como você percebeu o novo layout, lá já tem todos os outros links mencionados. Então não tem necessidade de eu mencionar um por um, entendeu? Nunca jogou. Cara, esse jogo é bem legal. Eu gosto. É bem divertido. É diferente de todo tipo de jogo de corrida. Até Mario Kart. Porque você vai ver. Tipo, é icônico. Você tem comandos específicos. Curiosidade, eu comprei esse jogo primeiramente no Nintendo Switch e eu tô jogando aqui no PS4. E olha só os jogos legais que eu vou trazer depois. Lego, mais Lego, em breve. Mas eu tinha um jogo do Liga da Justiça PS2. Cara, a Liga da Justiça era muito bom, né? Inclusive o desenho. Pelo menos eu gosto. Gustavo. Olha com troféu desbloqueado. Quase que eu falo conquista, aqui não é Xbox. E eu tava pensando, eu vou trazer daqui a pouco mais uma live. Eu sei que não tem ninguém praticamente quase assistindo, porque esse horário, não só aqui no YouTube não, tá? Eu vi na Twitch também, os canais que eu acompanho, até canais gringos. Tá todo mundo dormindo. É porque é sexta-feira e pra gente aqui no Brasil é feriado, né? Dia da Proclamação da República. Mas lá fora não é feriado, entendeu? Lá fora é um dia como qualquer outro. Inclusive, hoje, ok, vai ter um artigo especial no meu blog explicando pra galera o que representa o Dia da Proclamação da República no Brasil. Você viu só que legal esse jogo? Tipo, você tem esses nitros, né, que você vai conseguir, você fica, tipo... de trás, aí você ganha mais nitro, você pode ficar assim sobre rodas também. Cara, é muito da hora. Relâmpago Marquinhos, né, como diria o pessoal. Até hoje eu não sei por que Marquinhos, eu não entendo desse meme. Inclusive, eu fiz um review desse jogo há muitos anos, 2017 no caso. Foi no TFX, agora tá no meu blog, porque eu importei os artigos, né, como eu tinha falado. Mas tá lá. Nem lembro a nota que eu dei pro jogo, mas o jogo era muito bom. No início era muito bugado, hoje tem várias melhorias. Teve uma hora, que eu estava numa pista rural. E aí tocava aquela música tipo de fazenda, sabe? Muito da hora. Depois eu vou tentar jogar esse jogo num horário mais acessível, tipo, de manhã, de tarde, pra ver se o pessoal gosta. E quando você fala carro, você pensa, ah, não, é um jogo de criança e tal. Tudo bem, então é pra mim. Mas é divertido. Olha lá, de novo. Cara, é porque não tem mais, não tem no console, mas eu tenho no PC, vou ver se eu consigo trazer qualquer dia. Tem um jogo muito da hora, que é o Toy Story 3. O 3? É. Mas é o jogo mesmo, sabe? Tipo, não é Lego, não. É o jogo mesmo. E era clássico, era de 2000, eu não lembro agora, 2000 alguma coisa. Hoje não tem mais jogos assim, mas... Tipo, Harry Potter, por exemplo, tinha jogos só do Harry Potter e não Lego. Sabe, o reino de Azkaban, então era muito da hora, mas hoje não tem mais, nem mesmo pra comprar, pra ter uma ideia. Um jogo original do Harry Potter, por exemplo, que era da EA, publicado pela Warner, né? Eu vi no eBay vendendo tipo $50, um jogo que lançou tipo 2006, sabe? Tipo, tem gente vendendo por $100, porque vira artigo de colecionador.
Eu só encontrei uma pessoa na Twitch há muitos meses atrás que fez uma live daquele jogo. Do Reino de Azkaban. É o Reino ou Prisioneiro? Prisioneiro de Azkaban. Acho que é isso. Também tem uma nostalgia de Harry Potter no meu blog. Eu virei blogueirinho agora, definitivo. Tá pensando o quê? Do helicóptero eu vou tentar, tipo, trazer alguns vídeos também. Mas e as lives de terror? Então, eu tô pensando em fazer agora, finalmente, final de semana. Agora é sério mesmo, fazer esse final de semana, porque eu tô com tempo disponível agora, por conta desse feriado. Vou estar trabalhando sábado e domingo, mas eu vou estar com meu horário um pouco mais flexível. Essa semana, especificamente, foi bem corrido, sabe? Você deve ter percebido que eu fiquei ausente do Discord e tal, foi bem corrido. O Morton também tá bem, bem intenso lá pra ele na escola. Inclusive, curiosidade, ele vai fazer live hoje. 5 horas da tarde pra ele lá, como ele tem 2 horas de diferença, pra gente vai ser 7 horas, no caso. 7 horas da noite pra gente é o horário que... Hoje, tá? 7 horas da noite hoje. Ele vai estar fazendo live na Twitch e amanhã 10 horas da manhã. Que pra gente equivale a meio-dia. Eu vou ficar rico então. Tô cheio de jogos e mídia física desse tipo. Cara, pois é, mas e tipo, sem perceber você acaba tendo um item de colecionador. Isso é bem legal, né? Eu acho que também. E eu quero, agora, também uma coisa que eu quero fazer. Opa, sou você, desculpa. Uma coisa que eu quero fazer também é jogar finalmente Moonlighter e Kingdom. Não sei se hoje, mas nessa semana. Eu vi você jogando aquela vez no Discord, muito da hora. Inclusive, fica o convite, Cage. Quando você quiser transmitir no Discord, cara, sinta-se à vontade. Depois eu quero falar com você, eu tô com uma ideia. Eu acho que vai ser mó da hora. Tipo, eu realmente ainda vou bolar alguma coisa nesse sentido. Mas eu tô com uma ideia que é o seguinte. Também de tentar fazer live no Discord, vamos ver o que, que vai dar. Só que tem que ser no PC, não dá pra jogar no videogame. Como eu gosto, eu prefiro jogar no videogame. Mas não tem como, mas... Pois é. É tipo criar um canal, literal mesmo, um canal dentro do Discord. Entendeu? Tipo, beleza, Marroa, mas já tem um canal de voz. Sim, não, eu digo um negócio mais estruturado, com imagem, com tudo direitinho, cronograma e tal. Sei lá. É igual o negócio de stories, né? A gente vai tentando. Vamos ver alguma coisa interessante. Sabe o que eu acho que seria da hora? Se o Discord implementasse um recurso de fazer live, não só em, tipo, do jogo que você tá jogando, mas live, tipo, sei lá, no celular. Você abre o aplicativo Discord e começa a fazer live, sabe? Igual o Instagram. Eu acho que seria muito da hora. Tipo, isso não é difícil de fazer, tá, em termos técnicos, porque se a gente parar pra pensar, o Discord já tem isso, só que em chamada privada. Só não é, né, tipo, uma live, assim, pra todo mundo servidor. É só uma chamada privada com vídeo. Então, isso não é nenhuma invenção da roda, sabe? Tipo, é só usar o recurso que já tem, mas torná-lo também disponível em um servidor do Discord. Entendeu? Aí, nesse caso, eu acredito que o critério seria, sei lá, o quê? O nível do servidor, não sei. A gente poderia implementar isso. Eu acho que é só questão de tempo, porque se a gente parar pra pensar, o que que acontece? Porque live, o recurso de live no Discord ainda está em versão beta, né? Então não é uma versão definitiva, então ainda tem alguns bugs, às vezes o negócio fica meio esquisito e tal. Porém, o que que acontece? Então, acho que depois deles lançarem uma versão estável, sem ser uma versão beta, aí eu acho que vai, sabe? Que talvez seja isso, eles estejam esperando corrigir algumas coisas na versão beta para depois lançar esse recurso também. Porque é só uma extensão, na verdade. Já pensou o Discord competindo com a Twitch e com o YouTube? Nesse contexto, seria mais ou menos o seguinte, na prática, né? Ah, sacanagem, tava indo tão bem aqui, tipo, bati ele. Como você sabe, no Discord só pode compartilhar o jogo, né? Mas você compartilhar a tela do seu PC, poder usar o Streamlabs, sei lá, o Streamlabs... Ai, meu Deus, a Siri de novo. Tava demorando. Stop. Tava demorando a Siri aparecer.
Então, eu acho que talvez não precise Streamlabs, que já tem o Discord é o próprio software para transmitir. Mas eu digo, poder usar implementos, sabe, na live, seria legal. Eu vejo muito futuro no Discord, sabe? Tipo, eu sou grato a um amigo meu, o Greg, que me trouxe pro Discord. Então, assim, se não fosse por ele, eu estaria usando Skype até hoje. Tipo, pra chamada, tipo, pessoa física, sabe? Na empresa eu ainda continuo usando Skype, porque, como eu te expliquei aquela vez, meio que você não tem a concorrente ainda de peso pra empresa, sabe? Mas pessoa física não tem nem comparação. Como é que eu vou ler o chat? Também sei a última volta. Tá vendo? Esse jogo aqui é um tipo de corrida muito diferente. Ah, sacanagem. Por pouco eu cheguei primeiro. Deixa eu ver. Apoia se você quiser dica, é só falar. Super bem-vindo, queijo. Sim, fala nisso, o Discord ele tá indo muito bem. Sim, exato. Tipo, eu acho que é só questão de tempo mesmo. Inclusive, o marketing do Discord eu acho muito bom, sabe? No site deles, eles deixam bem claro lá quando você acessa o seguinte. Abandone o Skype e o... acho que é o TeamSpeaker. Né? O TeamSpeaker, sei lá. É um outro aplicativo. E é tipo assim... não perca seu tempo, venha pro Discord. É um marketing bem direto, né? Eu me amarro em marketing assim. Tipo, é no mesmo estilo, por exemplo, o queijo. Nos Estados Unidos, da Coca-Cola e a Pepsi. Tipo, teve um marketing clássico que tinha como é que fala? Uma garrafa de refrigerante e aí tinha uma parte assim, meio... uma parte vermelha, que era Coca-Cola, e outra parte azul, e aí tava escrito assim no slogan. Não tente camuflar o que realmente é bom. Era Coca-Cola, no caso. Entendeu? Foi um marketing pesado, sabe? Tipo, eu achei que foi, tipo... uou. Team... acho que é assim que escreve, ó. TeamSpeak. Deixa eu ver se é isso mesmo, peraí. Eu não lembro. Só sei que esse software... ele é muito utilizado, quer dizer, era muito utilizado por muitos gamers, mas, não sei, é assim mesmo que escreve, TeamSpeak, que eu coloquei embaixo. Mas eu não sei, realmente, se eles perderam o mercado por conta disso. Realmente, eu não faço ideia. Lembrando que eu tô jogando no modo dificuldade médio, né? Então por isso tá um pouquinho difícil assim também. Dá pra você alterar a buzina, olha só que legal. Vou jogar mais esse campeonato, aí eu encerro a live e abro uma outra live que eu tô animado. Eu vou jogar um jogo de tiro. Talvez eu jogue um Call of Duty. Eu tô querendo comprar, queijo, o novo Call of Duty que saiu, o Modern Warfare. Eu vi o amigo Barry Licious TV, que é o que acompanha na Twitch, tá no servidor também do Discord. Ele jogando no modo online. Só que o jogo ainda tá bem caro. Pra ser bem sincero. O jogo tá custando R$250. E por que que eu nem me preocupo com isso, eu espero. Né? Posso esperar um ano. Não tem problema. Não é que eu não tô afobado com o jogo, né? Tipo, segundo, que é Activision. Então, conhecendo a Activision, depois entra numa promoção, sabe? Esse jogo aqui, você vai falar, Juan, por que você tá fazendo live desse jogo, do nada? Porque eu comprei esse jogo ontem. Aliás, anteontem. Porque tava numa promoção no PS4. Eu já tinha Nintendo Switch, como eu te falei, né? Há um bom tempo. E eu comprei esse jogo aqui no PS4. Sabe quanto que eu paguei nesse jogo? Você não vai nem acreditar. R$35. Sabe quanto custava esse mesmo jogo que você tá vendo que eu jogando? R$200. Lógico que teve uma promoção. Não, eu peguei no valor promocional, mas... perceba, né? Com R$200 você pode comprar muitos jogos, sabe? Então eu acho que vale a pena você valorizar o... ah, não, de novo? Não é possível, cara. Isso aí, sabe o que se chama?
perseguição. Perseguição das máquinas. Ai, meu Deus. Gente, o que aconteceu ali? Só deu um pulo ali. Tudo bom? Não tá focando, meninas e meninos. Agora, uma coisa é irônico, né? Eu ainda tenho que alugar esse filme, eu vou assistir. Não tem Netflix. Carros 3 até hoje não assisti. Eu joguei o jogo, mas não assisti o filme. Que boa coisa, né, mano? Ah, o Disney Plus. Eu já baixei o aplicativo do Disney Plus no meu iPhone, só que ele não tá disponível no Brasil, né? Ele só tá disponível nos Estados Unidos. Mas eu já deixei baixado, porque quando eu estiver nos Estados Unidos, eu vou poder assinar enquanto eu estiver lá, depois eu cancelo, deixo só um mês. É igual aquele canal, um canal da no Apple TV Plus, que foi o Star Z. É a mesma coisa, entendeu? Hey Siri. Não! Ah, você me trollou. Ah, não. Tipo, não, peraí, deixa eu apertar o botão aqui. Ah, você me trollou, Cage. Não. Calma. Como é que essas coisas funcionam, né? O Cage faz isso e eu ainda caio nisso, cara. Isso é tão errado. Isso é errado em tantos níveis que eu não sei nem por onde eu começo. É tipo aquela vez, aquele encerramento clássico, né? Você mandou uma mensagem, tipo, eu li a mensagem. Tipo, o queijo agradece. Você deve estar rindo aí, né? Pra variar. Enquanto você ri, eu choro. Nossa Senhora. Eu só começo pelo começo. Ah. Inclusive, olha só, tive uma ideia, que na época não tinha como fazer live, né? Nem placa de captura eu tinha. Não que você precise, né? Tipo, agora, antigamente você não conseguia fazer live pro YouTube, só pra Twitch e outro serviço que eu não lembro agora. Agora também você consegue fazer live para o YouTube, dentro do próprio PS4. Mas... na placa de captura a qualidade é bem melhor. A gente chama isso de como é que era o nome? Não é condensador, não, é encoder, é o termo. Mas eu vou incorporar o vídeo dessa live lá na review que eu já fiz desse jogo. Aí eu atualizo a review. Depois de 2 anos. Essa é a vantagem do YouTube, tá vendo? Que eu posso incorporar os vídeos da live e você vai aparecer lá no blog também, querido. Eu fiquei durante um bom tempo na live lá do tio Murilo de 24 horas. Inclusive fiquei lá conversando com ele. Até o quê? Não lembro agora o horário. Mas eu aguentei. O Mayboy, acredito, o Mayboy não dormiu, mas ele no final ele declarou, tipo, eu preciso dormir. Pra, juro. Eu até falei pra ele, falei, milagres acontecem. Ele, como assim? Você anunciou que vai dormir. Já temos uma ligeira evolução. Welcome back to Chick's Picks. I'm Chick Hicks. Let's talk about Mater. That unconventional racer from Radiator Springs. No win today, but he sure gave it a shot, and you can bet everyone's going to be watching for him in their blind spots next race. Now to Natalie Certain. What more can you tell us about the results? Today's race turned out exactly as I predicted, but I won't say I told you so, because it was my numbers that did it. Well, there you have it, folks. Check back tomorrow for more highlights and... Ah, eu li isso aqui, eu entendi seu contexto. Valeu, Queijo. Até mais. Bom descanso e boa viagem. É. E almocei agora há pouco, por sinal. Welcome to Radiator Springs, folks.
Radiator Springs, Interstate Pass. Okay, I know I'm not alone when I say I've really been looking forward. This one is underway. One, what are you road here? Nossa, que bizarro. Eu tinha esquecido de um recurso que bem na hora que tem no jogo. Que é você dar pancada no jogador que estiver do seu lado. É isso mesmo que você ouviu. Quer ver, ó? Ó. E... vou carregar meu nitro. É o meu script. Mas você vai dormir agora ou ok? Ou não? Ah, meu Deus, bomba. Bimba. Ei, meu Deus. Deu ruim. Vai não? Quando você faz esse drift aqui, você ganha... você recarrega o nitro, né? Bem legal. Ó, pimba, viu? Esse jogo me lembra um pouco Teen Sonic Race, só que Teen Sonic Race chegou esse ano, né? Esse jogo foi lançado em 2017. Ah, ok, na Twitch, todo mundo, cara, quando eu voltei a comentar, cara, que coisa boa. Eu fui participar de vários canais da Twitch que eu já acompanhava também, interagia. E eu entrei, aí do nada, até americanos tentando falar, tipo, meu nick, what do you pronounce that? Plutonia de Greek? Aí teve uma até que perguntou, oh, why? You are a friend from Malton? Você é amigo do Malton? Foi muito da hora. E aí eu não precisava nem falar meu sobrenome, mas quando eu falava assim, provavelmente você sabe quem é. Probably you are... Aleix, calma, me embolei todo aqui. Calma aí, rapidinho. É porque apareceu uma mensagem aqui do amigo meu. Então assim, tipo, do nada eu cheguei o queijo, tipo, e mandava já pro professor, olá, tal, já dava o follow. E aí eu coloquei, tipo, you probably know what is it, né, tipo, ou who I am, quem é. Aí a pessoa, I have no idea. Aí a pessoa tentando pensar, Plutonia. Aí eu só coloco assim, I'm Juan, eu sou Juan. Eu não preciso mais nada, não preciso dizer meu sobrenome, mais nada, tipo... aliás, meu middle name, né? Nome do meio, que é Juan Souza. E o que acontece? Só de eu ter falado Juan, ele já falou, oh, Juan de Souza. Só que aí, óbvio, um sabe que meu nome é Juan Souza, porque tá no meu servidor de Discord. Mas uns falaram, oh, Juan off Souza, que é off de D. Sem muito da hora. Você vê, mesmo esses meses todos, né? Junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. A pessoa lembra. Legal isso. Ah, eu lembro desse mapa. Da pista, na verdade. Cara, uma coisa que eu gosto muito desse jogo é que é um jogo muito colorido, é um jogo muito vivo. Acho muito da hora isso. Ah,
Nossa, me dei mal ali. Fui tentar dar uma cutucada ali no, no outro jogador e deu ruim. Eita! Eu pelo menos acho o jogo muito divertido. Queijo dormiu. Chick's Picks with Chick Hicks, and I'm your host, Chick Hicks. Everybody's talking about Mater lately, and you know what? So are we. Minutes ago, he shot to the front of the pack and soared across the finish line in first place, breaking his embarrassingly long losing streak. Anything to add, Miss Ritter? It just ain't safe out there when it gets like that. Woo-hoo! I loved it. Every race should be just like it. Unfortunately, that's all the time we've got. Folks, here they are, today's top three. That's it, guys. I'm gonna go, right? I will start stream in a few moments. Probably I will play Call of Duty. I don't know. Yeah, probably we'll play Call of Duty, by the way. Like, this game is very, very good. It is a lot of fun, by the way, and it is nostalgic game. Like, I have this game since 2018, but I purchased it 2 days ago because on PS4 it is available with promotional price, and I recommend it, by the way. And yeah, that's it, guys. Thank you so much for watching my YouTube channel. I really appreciate it. And see you next time. Peace. Galera, eu vou indo aqui. Vou iniciar uma live daqui a pouquinho de Call of Duty. E agradeço a companhia. Valeu, queijo. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.